também. O Rafinha vai dar uma trabalhada também nessa música do Alex, né? Nós vamos ver aí. E ele gravou Eu e Você, a quarta música, Aonde é que se viu? Então tá bacana o CD novo do Alex, os sucessos que ele vem trazendo aqui, viu? E eu quero perguntar a você, Alex, do seu novo trabalho. Rapaz, esse novo trabalho aí, né? Inclusive tem 15 músicas gravadas, vários cantores, Red Lima, né? E a participação de os trios da guitarra também produzir esse disco aí, né? E dizer, né, que o povo aí tá aí, tá aceitando, né? Diz que tá muito bom o disco. Isso, que coisa. Aí você, para você fazer assim, esse novo trabalho, você parou, pensou assim, não vou fazer agora um novo sucesso, uma nova roupagem, aí você foi refletir, né? E aí você viu essas músicas. Agora eu quero saber de você também, tem o dedinho do nosso amigo Ed, tem? O compositor? Com certeza, o Ed Lima, eu já gravei umas seis músicas dele, né? Filha, gravei Essa Sacou? Coisa de Ficar e outras músicas, né? Muito bonita. Outras músicas. Inclusive, eu tive o prazer já de conhecer a música Filha. Essa outra que você falou também, muito boa, né? E ficou bonito, viu, o Alex, o seu novo CD, né? As novas músicas também, que inclusive os ouvintes vão ter o prazer de ouvir, porque já estou aqui com eles para fazer o sorteio. As que já ganharam vão ouvir. E eu já guardei os próximos também para a gente fazer o sorteio do seu novo CD, né? Que tá bacana. Também tá com uma nova capa, Com bonito, viu? certeza, viu? Gostei. Você fez esse aqui mesmo, foi lá em São Paulo, Foi São Paulo, São na Paulo. gravadora. Não, esse aí é dependente, né? Não é na Independente. gravadora ainda, é independente, né? Só divulgação, a gente A vem. capa. Foi lá mesmo no seu apartamento. Não, não, aí foi no estúdio, né? Foi no estúdio. Isso, ficou muito bonito, inclusive a parte do violão do lado, né? Elabora a Ficou. mídia. Agora a Isso. mídia, né? Isso. A mídia, né? Com certeza, né? Mas ficou muito bonito o novo CD, que inclusive tem os seus telefones aqui de contato para shows, né? Tem, Tem também o seu e-mail, tem né? e-mail, Os e-mails, Facebook, né? Face. Muito bem. Aqui está a produção também, né? Tudo. Então, bacana o seu novo trabalho. E continue, sabe, Alex, assim, fazendo esse novo sucesso, trabalhando com novas músicas. Você vai chegar lá, Com né? certeza, com certeza. Eu quero agradecer esses fãs aí, né, que eu tenho aí. É porque a gente somos fãs, somos radialistas, a gente não é ninguém, né? Isso, com A gente depende certeza. muito de vocês, né? Vocês aí trabalhando também, né? Isso é bom. E você veio de longe para isso, para que os ouvintes possam te ouvir, estar aqui, né? Que você participe por telefone, Com certeza, com né? E já certeza. teve aqui ao vivo, o pessoal gostou bastante, né? Posso lhe garantir isso porque o trabalho que eu fiz com seus CDs nas regiões que eu fui, o pessoal aceitou bem. Então, sempre tá ligando pedindo seu sucesso, viu? Com certeza. Quero mandar um abração pro povo aí de Junco, pro povo aí de perto de Santo Sé, né? Essa galera toda aí, Queimada Vereda, Nova, né? Vereda, né? Que sempre tá É, ouvindo eu, né? Olho d'Águas. E o pessoal do Lapão também, né? O pessoal do Lapão, o pessoal de Isso. Jussara também, Sua gostou família muito tá ali dele. ouvindo, né? Tô ouvindo a Graças Jussara, meu irmão pais. Fabinho tá bebendo, né? A dona Santana, que é a mãe. Eita, coruja! A mãe coruja, né, Márcia? A mãe Meu pai coruja, também, né? sucesso, Zé Bracinho. Que foi uma outra pessoa, gostei muito do Zé Bracinho também. A figura feliz, alegre, né? Muito bom. A Com Márcia também. certeza. Ele chama a Márcia, como é, Márcia? A minha rainha. É a minha rainha, É, Márcia. abelha rainha. Abelha rainha. Então ele gosta muito da Márcia. Para mim foi um prazer conhecer sua família, viu? Seus Não, com irmãos também. certeza. Teve um deles que falou comigo, eu esqueci o nome dela. Tinha uma irmã sua e um irmão lá. É a Ninha. A Ninha. Ninha, Ninha. E o rapaz estava também. O Erielson, Erielson. Elson. Tá Nossa, eu tudo até em Jussara, esqueci. tudo Tá lá. tudo lá, Pai, né? mãe, Que a bom. família inteira, né? Tudo em Jussara, né? Pois é, então Família. seus fãs estão ali ouvindo. Com Você certeza, né? agradece aí, né? Agradecer aí, né, mais uma vez, né, o novo CD meu aí, por estar aí gostando, né? Se Deus quiser, né, logo, logo a gente tá aí fazendo show aqui na região aqui, né? Muito bem. Entendeu? Então depois, Ed Alex, Lima, isso eu o vou rei das meninas. passar. Eu vou passar depois os Beleza, contatos beleza. direitinho para que os ouvintes possam também, né, ligar para você ou para contratar para shows também, né, Alex? É Com bom. certeza, com certeza. Eu tive pra ir Isso. lá com um show aqui, né, assim, portaria, outra vez que eu vim com o Silas, né, mas foi uns prejuízos, né? É verdade. Isso Então, acontece, né, com Alex? certeza, com certeza. Acontece, mas. Com certeza o pessoal vai gostar também e vai ser bem aceito, viu? Se Deus quiser. Pois é. Pois para você, tudo de bom, Alex. Foi um Um prazer. abraço. E a Márcia também, essa figura aqui, eu tenho um carinho imenso. Obrigada, viu, Márcia? Obrigada, viu, Su? Tudo de Por bom. mais uma vez receber
a gente com todo o carinho que você sempre teve conosco. Obrigada. Viu? E pra mim é um prazer sempre estar com vocês aqui. Não é que sabe a oportunidade de estarem lá também em Sampa. Ed também, viu, Ed? É o Ed Lima. Obrigada. Pode também falar, Ed. Dá, agradecer aí os ouvintes, viu? Eu queria agradecer a você, a Rádio Regional e as pessoas que ligaram aqui, ganharam o CD. E a todos aqueles que estão ouvindo, tá vindo aí minha música, meu trabalho. Espero que eles gostem e que seja uma das mais pedidas aqui na Regional. Gostar. E eu vou cobrar, viu? Essa aí que você, o compositor com a música com o Amado Batista, eu vou cobrar. Aguarde e você vai ver meu nome no disco do Amado. Muito bem. Pode ter certeza, é uma questão de tempo. Muito bem, isso é bom, viu? Então ele é cantor e compositor, viu, gente? O nosso amigo Ed Lima, que... é um gatão aqui, desculpem, vocês podem falar, é um gatão aqui, bonito, um galegão aqui, ó, dos olhos claros. Esse disco novo do Alex aí tem uma novidade que ele não falou, deixa eu falar aqui. É. Sim. Ele tá como compositor também no disco. Ixi, que chique. Tá chique, não tá, Ed? Tá maravilha. É. Pois é, que coisa boa. Pois, gente, ó, foi um prazer pra mim também receber você, Ed, que o nosso amigo Alex é maravilhoso. Com certeza. Quero agradecer mais uma vez a Regional, né? E a Caraínos também, né? Isso, também. Os rádios aí, que vem aí bombando. Exatamente. Pois, pra vocês também tudo de bom, viu? Prazer foi todo nosso. Obrigado. Obrigado.